Já foste ao treino de Quidditch? Este ano vão deixar os primeiros anos treinar. Devias experimentar, ouvi dizer que eras bom numa vassoura. A Madame Hooch ficou muito impressionada pelo meu controle da vassoura. Talvez um dia consiga jogar pelo Palomir United. A minha gatinha caiu no poço. Não lhe consigo chegar. Está muito escuro lá embaixo. Ajudas-me? Se chegares ao fundo do poço, talvez a encontres. Eu costumava ter um Puffskin, mas o Fred e o Jorge usaram-me para treinar as Bludgers. Puffskins! Tipos simpáticos, mas de grande apetite, Hagrid. Ora, aqui estás tu. Espero que te tenhas portado bem na aula de Herbologia. Harry, podes ir à floresta buscar-me umas sementes de fogo de uma planta rara. A planta vive logo a seguir ao portão das Górgones. Ultimamente têm acontecido muitas coisas estranhas. Tem cuidado. Olá, és um aluno de Gryffindor, não és? É agradável ver uma cara nova. Se queres continuar, tens de saber a minha senha. Quando a souberes, volta aqui e eu abro para ti. Eu fico aqui pendurada por uns tempos. Boa sorte, jovem Gryffindor. Wingardium Leviosa.
Incêndio! Incêndio! Muito bem, Ari. Encontraste as sementes de fogo. Agora posso mostrar-te para que é que eu preciso delas. Mas é um segredo nosso, está bem? Entra, Ari. Não te esqueças de limpar os pés. Bem-vindo ao meu lar, Ari. É pequeno, mas tem mais espaço que a tua despensa debaixo das escadas, hein? Consegui isto de um homem que conheci no Cabeça de Porco. É um ovo de dragão. Preciso de algumas sementes de fogo para lhe dar uma boa dose de calor e obrigá-lo a chocar. Podes pô-los no fogo, Ari. Conseguimos, Ari! Está a chocar! Anda lá, meu lindo. Não é lindo? Vou-lhe chamar Norbert. É um dragão negro norueguês, sabes? Ari, és um verdadeiro amigo. Quero oferecer-te este livro, o Quidditch através dos tempos. É melhor dar rapidamente ao Norbert a sua primeira refeição. Até logo, Ari. Obrigado outra vez.